Chegada do fôlego simbólico da Pátria 2017. Aproxima-se do local da cerimônia o fogo simbólico da Pátria 2017, que está sendo transportado do 29º Batalhão de Infantaria Blindado, Batalhão Cidade de Santa Maria, por atletas das guarnições militares e da Guarda Municipal de Santa Maria. A Comissão Executiva da Semana da Pátria de Festejos Farroupilhas 2017 é composta pela Prefeitura Municipal de Santa Maria, Terceira Divisão do Exército, Universidade Federal de Santa Maria, Ala 4 da Força Aérea Brasileira, Brigada Militar, Câmara de Vereadores, 8ª Coordenadoria Regional de Educação, 13ª Região Tradicionalista, Câmara de Dirigentes Lojistas, União dos Escoteiros do Brasil, Arquidiocese de Santa Maria, Câmara de Comércio, Indústria e Serviços de Santa Maria, Polícia Rodoviária Federal. Thank you.
Será concedida a revista pela comandante da divisão encoraçada, acompanhado pelo excelentíssimo prefeito municipal de Santa Maria, Jorge Possobon. A TV Câmara sai dos seus estúdios para acompanhar o desfile cívico de 7 de setembro. Durante o desfile, faremos uma série de entrevistas. O desfile de 7 de setembro é aqui, na TV Câmara. Fique conosco. Presidente, na sua opinião, qual a importância de um evento como esse, um evento cívico, né, exatamente para o desenvolvimento cívico de uma sociedade? Bom, Matheus, a gente vê a importância do momento cívico, não neste momento, né, 7 de setembro. A gente vê lá nas escolas, dentro das escolas, quando nós ensinamos nossas crianças para quando chegar na idade adulta, ter o valor da pátria, saber o que é a pátria desde o início. E hoje aqui a gente fica feliz, não com as autoridades que normalmente estão no palanque ou que fazem parte da Semana da Pátria. A gente fica contente em ver as famílias aqui sentadas, né, tomando chimarrão, trazendo seus filhos, muito jovens aqui para prestar essa homenagem à nossa pátria. Eu sou daqueles ainda que quando toca o hino nacional me arrepio, né? Porque eu dou valor para a pátria, isso eu aprendi na escola. Lá quando eu fiz o primeiro grau na escola Santa Catarina, no bairro Itararé, né? Onde a gente aprendeu nos estudos a valorizar a pátria. E eu acho que é por aí, as escolas incentivando as nossas crianças para quando chegar na idade adulta ter essa valorização da pátria. E saber o que é o 7 de setembro, não é só comemorar uma data festiva ou um feriado nacional, e sim dar valor para aquilo que é a nossa pátria hoje, ordem e progresso. Muito obrigado. Coronel, na sua visão, né, qual a importância de uma atividade como essa, né, pensando pelo olhar da instituição, da Brigada Militar? Para nós é um dever e uma honra reverenciar os símbolos da pátria, uma bandeira, e em especial o 7 de setembro, uma data tão importante para nós, que apesar da crise, né, apesar dos problemas que a gente vem passando, a pátria é superior a tudo isso. É anterior a tudo isso e nós precisamos reverenciar a pátria e com toda a esperança que a gente tem que ter de dias melhores. Então toda a Brigada Militar está envolvida no estado inteiro, né, para que tem muitos locais que não existe o Exército Brasileiro, só está a Brigada que representa, né, pela questão do militar, que representa então o dever da gente chamar a atenção das pessoas, do público, de quem nos assiste, enfim, de que é uma data especial e que nós temos que comemorar o nosso aniversário. Certo, muito obrigado. TV Câmara no desfile cívico 2017. Thank you.
falado, não? Tem por objetivo educar os seus componentes através da música, levar entretenimento à população e elevar o nome do Colégio Manuel Ribas e sua cidade, Santa Maria. Só tô vendo vocês. Banda Marcial Manuel Ribas, da cidade de Santa Maria, fundada em 1956 como fanfarra simples e instituição extracurricular do Colégio Estadual do Manuel Ribas. A partir de 1961, esta corporação musical passou a ter uma formação marcial, tendo alcançado grande projeção na cidade, na região e em todo o estado do Rio Grande do Sul. Thank you.
17. A comissão é composta pela Prefeitura Municipal de Santa Maria. Terceira Divisão de Exército. Universidade Federal de Santa Maria. Ala 4 da Força Aérea Brasileira. Brigada Militar. Câmara de Vereadores. 8ª Coordenadoria Regional de Educação. 13ª Região Tradicionalista. Câmara de Dirigentes Lojistas. União dos Escoteiros do Brasil. Arquidiocese de Santa Maria. Câmara de Comércio, Indústria e Serviços de Santa Maria. E Polícia Rodoviária Federal. Comissão Executiva Municipal da Semana da Pátria e Festejos Farroupilhas de Santa Maria. Após a Comissão Executiva Municipal da Semana da Pátria e Festejos Farroupilhas, desfilam os homenageados locais. Homenageado local, 190 anos de aniversário do Coronel Niederauer e os 120 anos da Câmara de Comércio, Indústria e Serviços de Santa Maria e 30 anos da Multifeira Feisma de Santa Maria. Os homenageados institucionais, o Conselho Municipal de Entorpecentes, o COMEM, e os 15 anos da Casa do Poeta de Santa Maria. E os destaques locais, 75 anos do 29º BIB, Batalhão Cidade de Santa Maria e SEST Senat. A Casa do Poeta de Santa Maria é uma entidade sem fins lucrativos que visa fomentar a literatura e a cultura geral. A CAPOSB realiza diversas atividades, palestras, projetos, exposições, cafezinhos poéticos, participação na Feira do Livro, doações de livros, confraternizações e atividades culturais e festivas em nossa cidade. Outra entidade homenageada, o Conselho Municipal de Entorpecentes, o COMEM, que trata da política pública municipal sobre álcool e drogas no município de Santa Maria. O COMEM foi criado pela Lei Municipal 2541, de 13 de dezembro de 1983. Tema do desafio, a prevenção passa pela educação e família. Coronel Niederauer, 195 anos, cidadão e herói. Vigésimo nono Batalhão de Infantaria originou-se do 3º Batalhão de Carros de Combate, criado em 26 de março de 1943, no Rio de Janeiro, onde hoje se encontra o estádio do Maracanã. 120 anos da Cacisme e 30 anos da Multifeira de Santa Maria. A Multifeira chega na sua 30ª edição, essa data tão marcante para a Cacisme, porque completa e celebra os seus 120 anos de uma trajetória marcada por lutas e conquistas que foram fundamentais para o desenvolvimento de nossa cidade. O SEST Senat faz parte do Sistema S e foi fundado em 1993. É administrado pela Confederação Nacional de Transportes, sendo
que está presente em nossa cidade desde 1996. São 21 anos de histórias em nossa comunidade. Sua atuação é a promoção social através de atendimentos em saúde, esporte, cultura e lazer. E o desenvolvimento profissional através de cursos e palestras no atendimento dos trabalhadores do transporte, colaboradores das empresas de transporte, transportadores autônomos e seus dependentes. Atende também a comunidade em geral em busca de ingressar no mercado de trabalho, do transporte ou que busca atendimento na área social. Guarnição de Santa Maria é comandado pelo General de Brigada Giovanni Carrião de Freitas, comandante da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, Brigada Niederauer. O seu Estado-Maior está composto por... Um oficial superior do Comando da 3ª Divisão de Exército. Um oficial superior da Ala 4, Antiga Base Aérea de Santa Maria. Um oficial superior da Brigada Militar do Estado do Rio Grande do Sul. A 3ª Divisão do Exército tem suas origens na 3ª Divisão do Exército Imperial, Divisão Encouraçada, comandada pelo Brigadeiro Antônio de Sampaio na campanha da Tríplice Aliança. Ao longo da história, passou por várias reorganizações, tendo ocupado sua sede em Santa Maria em 1908, com a denominação de 3ª Brigada Estratégica. Recebeu a designação atual em 1971. Em 2014, passou a ser integrada por 3 brigadas de cavalaria mecanizada, uma brigada de infantaria blindada e uma artilharia divisionária, reunindo o maior poder de combate de uma divisão do Exército Brasileiro e abrangendo mais da metade do estado do Rio Grande do Sul, onde estão situadas 393 municípios. A 3ª Divisão do Exército compreende 57 organizações militares, distribuídas em 19 diferentes guarnições, possuindo um efetivo aproximado de 20 mil homens e mulheres. Seu comandante é o General Divisão Marcos Antônio Amaro dos Santos. O General Carrião, comandante do Destacamento de Parada, solicitará ao comandante da Divisão Encouraçada e da Guarnição Militar Federal de Santa Maria permissão para dar início ao desfile militar neste 7 de setembro. General Carrião, comandante da 6ª Brigada de Infantaria Blindada, Brigada Niederauer, solicito permissão para dar início ao desfile militar. Terceira Divisão do Exército, há 109 anos fazendo parte da história de Santa Maria. A independência pertence a todos os brasileiros. É uma conquista de todas as gerações, com austeridade, otimismo, renúncia e grandiosidade. Um povo que deseja se manter independente deve lutar para crescer, para superar os desafios do presente e do futuro, para superar as dificuldades próprias de cada momento e assim fazer a sua história. Comemore a Semana da Pátria. A independência de uma nação não é somente um fato determinado momento de sua história, mas constitui-se em um processo desenvolvido ao longo de anos. Decorre da evolução dos filhos da Terra, consolidando as aspirações mais justas, fortalecidas pela consciência de grandeza no futuro.
resulta da força interior que predispõe os homens aos maiores sacrifícios na consecução dos ideais que os inspiram e estimulam. Os versos de Dom Pedro I, no Hino da Independência, sintetizam a alma brasileira e afirmam a nossa determinação. Já podeis da pátria filhos, ver contente a mãe gentil, já raiou a liberdade no horizonte do Brasil, ou ficar a pátria livre, ou morrer pelo Brasil. Em verdade, a tradição brasileira de cultuar a paz com eficácia indiscutível tem nos conferido credibilidade para levar o povo, irmãos e diferentes partes do mundo esse bem de imensurável valor. Brasil, nação que sempre contará com seu exército, que como ontem, hoje e sempre, preserva os mesmos valores e ideais, em consonância com os princípios democráticos do Estado brasileiro. Todos nós, brasileiros de todas as idades, homens e mulheres, neste colorido verde e amarelo, reverenciamos nossos antepassados. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. Exigindo assim, por parte de seus integrantes, constante aprimoramento do preparo técnico profissional. A banda de música da terceira DE atende a uma das maiores guarnições militares do país, por ocasião da realização de solenidades e eventos programados pelo comando da divisão encouraçada. Banda de música da terceira DE está sob a regência do segundo tenente José Pinho de Oliveira. Desfila o grupamento de ex-combatentes da Força Expedicionária Brasileira, verdadeiros heróis da nossa pátria, santamarienses e brasileiros que com coragem e vigor não hesitaram em colocar suas vidas em risco em solo italiano na defesa da liberdade e da democracia. Reverenciando os feitos do passado, a cidade de Santa Maria presta a esse digníssimo cidadão uma justa homenagem na data de hoje. Desfila neste momento o grupamento de militares da Reserva do Exército Brasileiro, que após anos de serviço dedicados à pátria, constitui a reserva imobilizável em caso de necessidade extrema, agressão externa ou convulsão interna. Nesta oportunidade, renova sua disposição em bem servir à pátria, como prometido há muitos anos atrás. O grupamento é comandado pelo Coronel Leocir José da Lalana. O grupamento de tropas do Exército Brasileiro é comandado pelo Coronel Djalmo Augusto Alves Nunes, do comando da 3ª Divisão do Exército, acompanhado de oficiais do Estado-Maior e por dois alunos da Escola Preparatória de Cadetes do Exército, sediada na cidade de Campinas, São Paulo.
A SpaceX tem a missão de selecionar e preparar o futuro cadete da Academia Militar das Agulhas Negras, iniciando a formação do oficial combatente do Exército Brasileiro. Desfila a bandeira nacional e o estandarte histórico da 3ª Divisão do Exército, com sua respectiva guarda, formada por militares da Companhia de Comando da 3ª Divisão do Exército. Conduzida por alunos do Colégio Militar de Santa Maria, desfila o grupamento que conduz as 12 bandeiras históricas do Brasil colonial, do Reino Unido, do Brasil, Portugal e Algarve, do Brasil Império e a primeira bandeira da República. Desfila o grupamento em sigles constituído por 57 símbolos de comando das grandes unidades de artilharia divisionária que integram a 3ª Divisão do Exército. Desfila um grupamento de cadetes do Exército da Academia Militar das Agulhas Negras, localizada na cidade de Resende, estado do Rio de Janeiro. A AMAN está representada por um grupamento de 58 cadetes, trajando o seu tradicional uniforme histórico na cor azul ferrete, que remonta ao período imperial do Brasil. Desfila o Colégio Militar de Santa Maria, criado em 1994, educa jovens de ambos os sexos, segundo os costumes e tradições cultuados pelo Exército Brasileiro. No início de suas atividades escolares, devido à localização de vagões ferroviários cedidos pela Rede Ferroviária Federal para serem utilizados como salas de aula. O Colégio Militar de Santa Maria, carinhosamente, passou a ser conhecido como Colégio do Vagão. Seu atual comandante é o Coronel Kleber Torres Camerino. Desfila a banda de música da Brigada Lideral, criada em 2010, desde então. De Santa Maria, há 23 anos, no coração do Rio Grande, construindo o futuro do Brasil. Thank you.
Grupamento das Organizações Militares Orgânicas da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Desfila a Banda de Música da Brigada Niederauer, criada em 2010. Desde então, vem abrilhantando as formaturas e solenidades militares e realizando apresentações de cunho civil e social em prol das comunidades santamarienses e municípios vizinhos, sob a regência do primeiro-tenente músico Jorge Bergarran. Comando do Grupamento de Tropas da 6ª Brigada Infantaria Blindada. O Grupamento das Organizações Militares da 6ª Brigada Infantaria Blindada, Brigada Niederauer, é comandada pelo Coronel Paulo Estevão Gomes Dumani, chefe do Estado-Maior da 6ª Brigada Infantaria Blindada, acompanhado de oficiais do Estado-Maior. Desfila o Centro de Instrução de Blindados General Walter Pires. Criado no ano de 1996, na cidade do Rio de Janeiro, o Centro é um estabelecimento de ensino do Exército Brasileiro, cuja missão é especializar militares das Forças Armadas e de Nações Amigas na operação de meios blindados e mecanizados. O Centro de Instrução de Blindados é subordinado à 6ª Brigada de Infantaria Blindado e vinculado ao Comando de Operações Terrestre e ao Departamento de Educação e Cultura do Exército. Atualmente, o Centro de Instrução de Blindados está sob o comando do Coronel Adamo Luiz Colombo da Silveira. ...29º Batalhão de Infantaria Blindado. Desfila o 29º Batalhão de Infantaria Blindado. O 29º Batalhão de Infantaria Blindado originou-se do 3º Batalhão de Carros de Combate, ocupando as instalações do 1º Grupo de Obuses na cidade do Rio de Janeiro. Em 1944, o 3º Batalhão de Carros de Combate foi transferido para o coração do Rio Grande. Em 1971, foi transformado em 29º Batalhão de Infantaria Blindado. Foi concedido ao 29º Batalhão de Infantaria Blindado a denominação Batalhão Cidade de Santa Maria, justa homenagem à cidade que acolheu seus integrantes. 72 viaturas blindadas de transporte de pessoal M113 mobiliam 4 companhias de fuzileiros blindados e uma companhia de comando e apoio, proporcionando rapidez e proteção blindada ao combate. O 29º Batalhão de Infantaria é comandado pelo Tenente-Coronel Marcos Augusto Bas Neuhard. 1º Regimento de Carros de Combate. O 1º RCC teve sua origem em 1944, com a criação do 1º Batalhão de Carros de Combate da Divisão Moto Mecanizada, sediado na cidade do Rio de Janeiro. Em 1971, o 1º RCC recebeu sua denominação atual. Como parte do plano de reestruturação do Exército Brasileiro, transferiu-se em 2004 para a cidade Coração do Rio Grande. O 1º Regimento de Carros de Combate é constituído por 5 esquadrões, sendo 4 esquadrões de carros de combate e 1 esquadrão de comando e apoio. Seu comandante é o Coronel Renato Madureira Rocha. Batalhão Logístico. As origens do 4º Batalhão Logístico remetem à Segunda Guerra Mundial e ao início da motorização do Exército Brasileiro, que passa a adquirir material de emprego militar dos Estados Unidos da América, quando houve a necessidade da criação de uma organização militar responsável pela manutenção. Em 1963, ocupou suas instalações atuais no bairro Boi Morto. A atual denominação de 4º Batalhão Logístico ocorreu em 1972. Desde então,
presta apoio logístico a 14 organizações militares subordinadas à 6ª Brigada de Infantaria Blindada e outras próximas a Santa Maria. O 4º Batalhão Logístico é comandado pelo Tenente-Coronel Luiz Roberto Câmara. Companhia de Comando da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Criada em 1971 e que tem como atividade principal apoiar em pessoal e material o comando daquela grande unidade, proporcionando a execução de tarefas administrativas e operacionais com a mesma proficiência dos seus antepassados. A Companhia de Comando da 6ª Brigada de Infantaria Blindada é comandada pelo Major Vinícius Vasconcelos de Oliveira. 6º Esquadrão de Cavalaria Mecanizado. Desfila o 6º Esquadrão de Cavalaria Mecanizado. Criado no ano de 1975, na cidade de Santa Maria, esta organização militar veio preencher as necessidades da Brigada de Infantaria Blindada nos aspectos de reconhecimento e segurança, bem como da garantia da lei e da ordem e do aumento do poder de combate. O 6º Esquadrão de Cavalaria Mecanizado participou da missão de estabilização das Nações Unidas no Haiti e da Força de Pacificação do Complexo Tamaré, no Rio de Janeiro. Seu atual comandante é o Major Luciano Sandri de Vasconcelos. Sexta Bateria de Artilharia Antiaérea Autopropulsada. Desfila neste momento a 6ª Bateria de Artilharia Antiaérea Autopropulsada. Criada no ano de 1978, no bairro Perpétuo Socorro, acompanha o programa de reestruturação da artilharia antiaérea brasileira. A bateria recebeu, em 2013, os modernos blindados antiaéreos Gepard, de origem alemã, proporcionando às forças blindadas uma eficiente proteção contra os ataques aéreos. A artilharia do primeiro minuto do coração do Rio Grande é comandada pelo Major José Augusto Vicente Castiel. Desfila, neste momento, a 3ª Companhia de Comunicações Blindada. Criada em 1944 na cidade de Fortaleza, no Ceará, desde 1971, encontra-se estabelecida no coração do Rio Grande. Tem como missão instalar, explorar e manter o sistema de comunicações da 6ª Brigada de Infantaria Blindada. Centro de Adestramento Sul. Desfila o Centro de Adestramento Sul, criado e ativado em 2014, com a missão de contribuir no adestramento e capacitação de tropas de qualquer natureza para as operações no amplo espectro por meio da imitação do combate, com ênfase na utilização dos meios de simulação. O CEASU é comandado pelo Coronel Rick Machmitt. Parque Regional da Manutenção 3. Criado em 1944 com a finalidade de realizar a manutenção das viaturas blindadas e mecanizadas adquiridas pelo Exército por ocasião da Segunda Guerra Mundial. Núcleo de Preparação de Oficiais da Reserva de Material Bélico do Parque Regional da Manutenção 3. Desfila o Núcleo de Preparação de Oficiais da Reserva de Material Bélico, que se caracteriza por ser um estabelecimento de ensino destinado a formar os futuros oficiais de material bélico da Reserva do Exército Brasileiro. Foi criado em 1972 e possui a denominação histórica O Pioneiro, por ser o primeiro NPOR de material bélico do Exército Brasileiro. É comandado pelo Capitão Ricardo Cossati Ferrigolo. Hospital de Guarnição de Santa Maria. Criado em 1919, com a denominação de Hospital Militar de Santa Maria. Possui modernas instalações e equipamentos de saúde que acompanham a evolução da medicina, com um efetivo de 311 militares e 45 servidores civis. Tem como missão promover a melhoria da qualidade de vida e a satisfação da família militar, pelo exercício pleno das atividades de saúde, integrando a qualidade técnica e o bem-estar dos usuários. Seu atual diretor é o Coronel Médico César Wilson Gettens, 3º Grupo de Artilharia e Campanha Autopropulsado, Regimento Malé. É a unidade mais antiga da artilharia do Exército Brasileiro e está sediada nesta guarnição desde 1925.
O seu aquartelamento repousa desde 1995 os restos mortais do patrono da artilharia do Exército Brasileiro, o Marechal Emílio Luiz Valé. Participou no anos de 2014 e 2015 da Operação São Francisco no Complexo da Maré, no Rio de Janeiro, e da missão da estabilização das Nações Unidas no Haiti. NPOR, o terceiro GACAP. Criado em 1942, o NPOR do Regimento Balé, tradicional estabelecimento de ensino da Força, destina-se a formar futuros oficiais de artilharia da Reserva do Exército Brasileiro. Formou em mais de 70 anos de existência um total de aproximadamente 1.600 oficiais. O Regimento Balé é comandado pelo Coronel Sérgio Martins Rocha. Bateria histórica do 3º GACAP. Neste momento, desfila a bateria histórica do Regimento Balé. Representando a artilharia brasileira de outrora, comandada pelo capitão Thierry Ricardo Guimarães Rocha. Na campanha de 1851, na guerra contra Uribe e Rosas, o nosso exército marchava na pior estação do ano, com frio e chuva. Os condutores dos canhões usavam, naquele tempo, compridas e pesadas perneiras de couro com guarnições metálicas. Presas às pernas dos atadores de sola, que lhes faziam o passo tardo e lembravam os bois das peças. Assim, os artilheiros do 1º Regimento de Artilharia a Cavalo, da época, receberam o apelido de Boi de Botas, que se estende até hoje aos integrantes do Regimento Malé. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga.
Estamos aqui com o professor Urbano Kell. Professor, o que o senhor está achando do desfile? Está muito bonito o desfile, que eu já participei de muitos desfiles e assisti também muitos desfiles. Mas como eu sou novo aqui em Santa Maria, eu disse, eu não vou faltar esse desfile aqui em Santa Maria pelas referências que eu já tinha. Esse é o primeiro desfile que o senhor está acompanhando aqui na cidade de Santa Maria? É o primeiro desfile que eu estou participando aqui em Santa Maria. Olha, estou encantado, admirado, vendo tanta gente, especialmente os militares. O senhor é professor. Na sua visão, qual o papel de atividades cívicas como essa para a formação dos alunos e da juventude? É muito importante, por isso eu lastimo demais que não tenha mais o desfile da juventude, das escolas. Que no meu tempo, quando eu estava, quer dizer, no meu tempo, ainda hoje em dia podia ser, mas quando eu estava lecionando, todos os 7 de setembro o colégio desfilava. A maioria dos colégios tinha sua banda, os pelotões, e olha, era uma festa. E os alunos gostavam. E esses alunos eram assim maravilhosos, eles vinham para o colégio só para desfilar no dia 7 de setembro. Muito obrigado, professor. TV Câmara no desfile cívico de 7 de setembro de 2017. No sul do país, seu atual comandante é o senhor coronel aviador Glauco Fernando Vieira. Estão sediadas na primeiro esquadrão do 10º grupo de aviação, esquadrão Pouco, equipado com aeronaves RA1. Primeiro esquadrão do 12º grupo aviação, Esquadrão Horus, equipado com aeronaves RQ-450 e RQ-900. Terceiro esquadrão do 10º grupo de aviação, Esquadrão Centauro, equipado com as aeronaves A1, destacamento de controle do espaço aéreo de Santa Maria. E quarto esquadrão do 1º grupo de comunicações e controle, Esquadrão Mangrulho. Desde sua criação, a Base Aérea de Santa Maria é detentora de uma forte identificação com a cultura e as tradições gaúchas. A denominação de Sentinela Alada do Pampa e a inserção da figura de um quero-quero no seu escudo traduzem o espírito combativo e o profissionalismo de todos os seus integrantes na defesa do nosso país. Ala 4, Sentinela Alada do Pampa. Destemido braço armado, a defesa da pátria a partir do solo gaúcho. Força Aérea Brasileira, asas que protegem o país. Guarnição Coração do Rio Grande. Em 18 de novembro de 1837, pela Lei nº 7, é criado o Corpo Policial da Província de São Pedro do Rio Grande do Sul. É o nascimento da Brigada Militar. Em 1873, a corporação passou a denominar-se Força Policial. E a partir da proclamação da República, em 1889, recebeu as denominações de Guarda Cívica, Corpo Policial e, finalmente, Brigada Militar, em 1892. Em 180 anos de existência, a Brigada Militar sempre esteve ao lado do povo gaúcho para defender os ideais de liberdade, igualdade e fraternidade. Hoje, a corporação é uma instituição que se consolidou através de suas significativas contribuições para a estabilidade do Estado e do país. Em Santa Maria, temos sediada a segunda maior guarnição do Estado, composta das seguintes unidades: Comando Regional de Polícia Ostensiva Central, 1º Regimento de Polícia Montada,
2º Batalhão de Operações Especiais, Hospital da Brigada Militar, Escola de Formação e Aperfeiçoamento de Sargentos, 2º Batalhão Ambiental da Brigada Militar, 3ª Companhia de Polícia Rodoviária, Colégio Tiradentes de Santa Maria e 2º Batalhão de Bombeiros Militar. Sob o comando do capitão Fábio Segala de Souza, aproxima-se da zona de continência o grupamento de desfile a pé e é constituído por efetivos da Escola de Formação e Aperfeiçoamento de Sargentos e Colégio Tiradentes de Santa Maria. Aproxima-se do palanque oficial a banda de música da Escola de Formação e Aperfeiçoamento de Sargentos, SFAS. A banda foi fundada em 16 de julho de 1970. O objetivo da banda, com alegria, motivação e persistência, leva a comunidade local, cultura e entretenimento, servindo como um fator de integração e comunicação entre a Brigada Militar e a comunidade do Grandense. O atual comandante da SFAS é o Major Arthur Marques de Barcelos. Grupamento motorizado. Na primeira viatura desfila o Major Gustavo Machado da Cunha, do 1º Regimento de Carros de Combate, comandante do grupamento motorizado. Desfilam 2 viaturas de transporte leve Marroá Tática, capacidade de carga de 3/4 tonelada, do grupo de exploradores, dotada de uma metralhadora calibre 7.62mm. Desfila 1 viatura blindada de reconhecimento Cascavel, dotada de proteção blindada, equipada com um canhão calibre 0.90mm e 2 metralhadoras MAG. Desfila 1 viatura blindada de transporte de pessoal Urutu, com proteção blindada, dotada com armamento calibre 0.50mm,
possui a capacidade de navegar em cursos d'água. Desfila uma viatura blindada de transporte de pessoal Guarani. Com proteção blindada, ela pode ser equipada com um canhão calibre 30mm ou uma metralhadora calibre .50. Desfila uma viatura socorro leve, plataforma com capacidade de resgate de viaturas de até 3 quartos de tonelada. Desfila uma viatura lubrificante utilizada na lubrificação de comboios em operações. Desfila uma viatura cisterna de combustível empregada no apoio de abastecimento de combustíveis nos empregos operacionais e administrativos, com capacidade de 15 mil litros. Desfila uma viatura especializada MUNC, que apoia com guindaste a manutenção das operações. Possui capacidade de carga de 5 toneladas. Desfila uma viatura oficina que presta apoio de manutenção móvel nos comboios e postos de comando. Desfila uma viatura balizadora, que é empregada em apoio e segurança dos transportes de cargas indivisíveis e pranchas com excesso lateral. Desfila uma viatura ambulância que presta socorro pré-hospitalar com UTI móvel. Desfila embarcada uma viatura blindada de transporte de pessoal M113BR, viatura anfíbia sobre lagartas com proteção blindada. É dotada com uma metralhadora calibre .50 montada na sua torre. Desfila embarcada uma viatura blindada de combate com cruzeiro autopropulsado M108, viatura sobre lagartas, dotada de um cruzeiro de 105 mm, com alcance de tiro de 11,5 km e uma metralhadora calibre .50. Desfila embarcada uma viatura blindada de combate antiaérea Guepard, com a finalidade de realizar a defesa antiaérea. A viatura Guepard é equipada com 2 canhões, calibre 35mm e 2 radares com alcance de 15 km. Desfila embarcada uma viatura blindada de combate Leopard 1 a 5BR. Dotada de um sistema de controle de tiro que proporciona ao canhão 105 mm um alcance útil de 4 km. Como armamento secundário, possui 2 metralhadoras calibre 7,62 mm. Aproxima-se do palanque oficial o grupamento motorizado formado por uma representação das unidades que compõem a guarnição estadual de Santa Maria. O grupamento é comandado pelo primeiro-tenente Everton Dornelis Machado, do 2º Batalhão de Operações Especiais. O 2º BOI foi instalado em 4 de agosto de 2000 e tem sido empregado junto às mais variadas unidades e diversos comandos regionais, bem como no rotineiro apoio a outros órgãos da Receita Federal, Polícia Federal, Polícia Rodoviária Federal, Polícia Civil, Força Nacional de Segurança Pública e Exército Brasileiro. Seu atual comandante é o Major Paulo Antônio Flores, 2º Batalhão de Operações Especiais, para todas as missões. O destacamento motorizado por viaturas é composto pelo Comando Regional de Polícia Ostensiva Central, 2º Batalhão de Operações Especiais, 3ª Companhia de Polícia Rodoviária, 1º Regimento de Polícia Montada,
2º Batalhão Ambiental da Brigada Militar e 4º Batalhão de Bombeiros Militar. Solicitamos ao público que permaneçam em seus locais para o prosseguimento do desfile. Exército Brasileiro, braço forte, mão amiga. A Associação de Apoio a Pessoas com Câncer, a APCAN, que em 2017 completou 12 anos de atuação no Estado, é uma organização da sociedade civil sem fins lucrativos e está presente em 14 cidades do Rio Grande do Sul e em 9 delas possui casas de apoio aos seus usuários cadastrados. Ela se mantém com a ajuda da comunidade e atua na assistência gratuita a pessoas com câncer. Oferece atendimento social, psicológico, jurídico, reiki, oficinas e entre outras atividades e benefícios. Também promove palestras, ações e campanhas de prevenção e promoção à saúde. O trabalho da APCAN depende da solidariedade e apoio de toda a comunidade para dar continuidade ao serviço que presta. A entidade recebe todo tipo de doações, como alimentos não perecíveis, leite, suplementos nutricionais, materiais de limpeza, roupas, móveis, entre outros, além de contribuições em valores. Conheça o trabalho da APCAN e seja parte desta grande rede de solidariedade que ampara e auxilia milhares de pessoas em todo o estado. A APCAN fica na Avenida Borges de Medeiros, número 1897, no bairro Nossa Senhora de Fátima. Aproxima-se para o seu desfile Casa Maria, amparo assistencial a pessoas em tratamento oncológico. A Casa Maria, nascida e criada em 28 de março de 2014 em Santa Maria, oferece amparo assistencial a pessoas carentes no município de Santa Maria e região, as quais não têm condições financeiras de manter o seu tratamento na luta contra o câncer. A Casa Maria oferece hospedagem gratuita. São 23 leitos, contando com um leito e banheiro exclusivo para pessoas pós-transplante de medula óssea, oferecendo também 5 alimentações diárias gratuitas. Além da hospedagem, a Casa Maria oferece cestas de alimentos, leite integral, medicamentos, suplementos alimentares, dietas enterais, fraldas geriátricas e infantis, entre outros benefícios, de acordo com a realidade dos usuários atendidos. A Casa Maria conta com profissionais capacitados, assistência social e psicólogo, além de voluntários que
que contribui com o trabalho para melhor atender as necessidades dos usuários e familiares através de atendimentos individuais e de grupo. A Casa Maria se propõe a realizar palestras preventivas e participar de um vasto leque de atividades comunitárias, como campanhas de medula óssea, campanhas de doação de sangue, Outubro Rosa e demais campanhas em prol da vida. Atualmente, atendemos mais de 700 famílias com recursos obtidos através do apoio da comunidade. É um trabalho realizado com muita dedicação e extremamente importante para as pessoas que passam por essa enfermidade. A Casa Maria fica situada a 500 metros do Hospital Universitário de Santa Maria, no bairro Camobi. O atendimento é realizado de segunda às sextas-feiras, das 8 às 18 horas. A Casa Maria agradece aos seus colaboradores e convida a todos para conhecer o trabalho realizado. Visite a Casa Maria. Casa Maria, aqui se constrói laços de esperança. Aproxima-se a representação do Poder Executivo. Poder Executivo Municipal tem à frente excelentíssimo senhor Jorge Pozobon, prefeito municipal de Santa Maria, e seu vice Sérgio Roberto Sequim. Para o seu desfile, a Câmara Municipal de Vereadores. A história do Poder Legislativo santamarense inicia no dia 16 de dezembro de 1857, quando Santa Maria da Boca do Monte foi elevada à vila pela provincial número 400, desmembrando-se assim no município de Cachoeira do Sul. Em 15 de abril de 1858, ocorreu a eleição de 7 vereadores que compuseram a primeira Câmara Municipal. Em 7 de setembro de 1895, ocorreu a inauguração do prédio da Intendência, cujo lançamento da pedra fundamental para a construção aconteceu em dezembro do ano anterior. A Câmara Municipal de Vereadores de Santa Maria agradece a Comissão Executiva Municipal da Semana da Pátria pelo empenho dedicado às homenagens à nossa pátria. Câmara de Vereadores de Santa Maria, presente no desfile cívico de 7 de setembro em homenagem à pátria. Aproxima-se para o seu desfile Centro de Apoio a Dependentes Químicos, Detentos e Familiares. No dia 7 de julho de 2015, na rua Dário Leal da Cunha, número 78, na Vila Kennedy, no Salgado Filho, foi formado pelo pastor Valduino e o missionário Leandro Francisco
o Centro de Apoio a Dependentes Químicos, Detentos e Familiares, com o objetivo de levar uma esperança aos moradores de rua e à população carcerária do nosso estado e do Brasil. Hoje, com trabalhos no albergue no presídio de Santa Maria, Fazenda Reconquistar de Caçapava do Sul e no presídio central de Porto Alegre, reconhecidos pela Câmara e Prefeitura de Santa Maria como trabalho de interesse público. Secretaria de Município da Educação. A Secretaria de Município da Educação, em consonância com o tema e slogan proposto pela Comissão Executiva da Semana da Pátria, Santa Maria que Lê, Saberes que se Transformam e Cuidar da Vida um Jeito de Ser, participa neste momento saudando os homenageados e destaques. A Secretaria de Município de Educação está sob a coordenação da professora Lúcia Rejane da Rosa Gama Madruga, Secretária de Município de Educação, e professora Maria Gorete Rocha Farias, como secretária adjunta. A Rede Municipal de Educação é composta por 78 escolas, sendo 54 escolas de ensino fundamental. Dessas, 12 escolas com modalidade de educação de jovens e adultos, escolas de educação infantil, escolas do campo e escola de ensino profissionalizante. A Secretaria desenvolve projetos e programas em parceria com outras instituições, as quais visam a promoção de uma educação de qualidade. Pelotão de gestores das escolas do campo. A educação do campo da Rede Municipal de Ensino de Santa Maria, aqui representada por seus gestores, é composta por 10 escolas, as quais estão localizadas nos distritos de Boca do Monte, Santa Flora, Santo Antão, São Valentim, Paíns, Passo do Verde e Palma, totalizando 1.361 alunos e 142 professores. Com vistas a promover a formação contínua para além dos horizontes da escola, fomentando a socialização dos saberes e fazeres vividos pelos professores, alunos, pais e profissionais e parcerias ligadas ao contexto rural, a Secretaria de Município de Educação lança no ano de 2017 o Programa Municipal Mosaico de Saberes do Campo, com uma proposta inovadora, pois traz para a formação pessoas que têm propriedade em conhecer aqueles saberes além da academia e dos muros escolares. Confraria de Lideranças da EJA, Conleja. Configura-se numa política educacional local destinada a alunos da educação de jovens e adultos, que objetiva proporcionar a formação continuada de lideranças da EJA, tornando-se cidadãos capazes de compreender a realidade social, econômica, política e cultural e o mundo do trabalho, capacitando-os como disseminadores de ações políticas e empreendedoras, cooperativas, solidárias e responsáveis. Escola Municipal de Ensino Fundamental, Intendente Manuel Ribas, a primeira escola do campo de educação integral, aprovada pelo Conselho Municipal de Educação de Santa Maria. Escola Municipal de Ensino Fundamental Pedro Kunz, Grupo Escolas do Campo. E Escola Municipal de Ensino Fundamental Irineu Antonini, Passo do Verde. Centro de Educação Infantil Casa da Criança. O Centro de Educação Infantil Casa da Criança localiza-se na Rua Venâncio Aires, número 2645, no bairro Passo da Areia, junto ao Centro Social Urbano, que foi inaugurado em 27 de dezembro de 1978 na cidade de Santa Maria, completando 39 anos em 2017.
A escola é mantida pela Prefeitura Municipal de Santa Maria, sendo o atendimento para as crianças totalmente gratuito. Hoje, a Casa da Criança conta com 16 turmas divididas em turno integral, manhã e tarde, com crianças na faixa etária de 1 a 5 anos, totalizando 375 alunos. A escola hoje é dirigida pela professora Rossônia Serafini, vice-diretora Elisa Kummer, coordenadora pedagógica Juliana Gomes, compondo o quadro de 12 professores, 22 estagiários, 2 educadoras especiais, 1 professora de informática, merendeira e serviços gerais. O trabalho pedagógico realizado em todas as turmas é a metodologia de projetos, onde temos também a contribuição da Universidade Federal de Santa Maria, dos cursos de Pedagogia e Educação Física. Na escola é oferecido semanalmente aos alunos, a partir de 2 anos, a escolinha de futebol, as aulas de balé, a partir dos 3 anos, a aula de informática educativa, e participa do projeto Educação Fiscal da Prefeitura Municipal de Santa Maria, e também possui o projeto da Biblioteca Itinerante, onde o empréstimo de livros ocorre semanalmente com a colaboração de mães voluntárias. A Casa da Criança apresenta um trabalho diferenciado, sendo atualmente 13 crianças incluídas nas diferentes faixas etárias, onde são assistidas pelas educadoras especiais Fátima Rocha e Alana Mor, e pelas professoras das turmas. A participação das famílias acontece ativamente no Conselho Escolar e a Associação de Pais e Mestres. Também é importante ressaltar que a Casa da Criança possui o grupo de vivência, onde todos os pais são convidados a participar de reuniões que acontecem semanalmente para tratar assuntos relativos à vida familiar, à educação dos filhos, tendo como lema pais fortalecidos, filhos saudáveis. Venha conhecer a nossa escola, a Casa da Criança. Centro de Educação Infantil, Casa da Criança. A Casa da Criança, em 2017, estará completando 39 anos de atendimento às crianças de Santa Maria. Centro de Educação Infantil Casa da Criança está localizado na rua Venâncio Aires, número 2645, bairro Passo da Areia, junto ao Centro Social Urbano, que foi inaugurado em 27 de dezembro de 1978, na cidade de Santa Maria. O trabalho pedagógico realizado em todas as turmas é a metodologia de projetos, onde temos também a contribuição da Universidade Federal de Santa Maria nos cursos de Pedagogia e Educação Física. Casa da Criança, lema: pais fortalecidos, filhos saudáveis. Aproxima-se para o seu desfile Escola Municipal de Educação Infantil Sinos de Belém.
a Escola Municipal de, Ensino, de Educação Infantil Sinos de Belém, está localizada na Avenida Manuel Malman Filho, número 302 do bairro Nova Santa Marta. A escola está sob direção da professora Lilian Medianeira Prieto e vice-direção professora Bárbara de Almeida Bassotto. Atende 305 crianças de 2 a 5 anos nos turnos da manhã e tarde, sendo que duas turmas de maternal são integrais. No seu quadro funcional, conta com 12 professoras, uma educadora especial, 10 estagiárias, 3 cuidadoras e 3 funcionários. Atualmente, a escola participa do projeto Promotores da Leitura, promovido pela Secretaria de Município de Educação, incentivando a leitura do maternal à pré-escola. A Hora do Conto, teatro, releitura de obras, encontro com autores e sacolas literárias são algumas das atividades desenvolvidas pelas professoras da escola. A educação fiscal está presente nas atividades realizadas pela escola através da participação do Varal da Cidadania e Festival Cid Legal, buscando sensibilizar a comunidade para a importância da arrecadação dos tributos e fiscalização da aplicação das verbas públicas. Atualmente, a escola vem dando ênfase às atividades que valorizam o convívio harmonioso por meio do resgate de valores como a paz e a solidariedade. Para isso, faz um trabalho integrando a família e a escola. Atualmente, a escola vem dando ênfase às atividades que valorizam o convívio harmonioso por meio do resgate de valores como a paz e a solidariedade. Para isso, faz um trabalho integrado entre família e escola. Aproxima-se para o seu desfile Escola Municipal de Educação Infantil João Franciscato. A Escola Municipal de Educação Infantil João Franciscato foi inaugurada em 28 de setembro de 1996. Atualmente está localizada no bairro São José. A escola atende aproximadamente 129 crianças na faixa etária entre 3 e 5 anos e 11 meses, divididos em turmas de maternal 2, pré-escola nível A e pré-escola nível B, contando com uma equipe de 5 professores, 3 funcionárias, 5 estagiárias e como gestora da instituição, a diretora Lindomar Janovic. A escola tem como filosofia o educando através do brincar, considerando as fases do desenvolvimento, a integração da família e resgatando os valores para um mundo melhor. Seu horário de funcionamento é das 8 às 17 horas e 30 minutos, sendo que o turno da manhã das 8 às 12 horas e o turno da tarde das 13h30 às 17h30, de segundas às sextas-feiras. Na escola também há existência de vários projetos nas mais diferentes áreas, como, por exemplo, educação fiscal, vivenciando a cidadania por meio do brincar. Projeto Saúde na Escola, em parceria com a Estratégia Saúde da Família, bairro São José. Projeto Incentivo à Leitura, Ler, Aprender e Crescer. Vivenciando os contos de fada na educação infantil. Formação continuada de professores. A busca permanente pela qualidade na educação infantil. Projeto Família e Escola, parcerias na construção dos verdadeiros valores da vida e projeto Plantar para Florescer. Eu cuido, você cuida e a natureza agradece. Temos fundamental participação do Conselho Escolar e Associação de Pais e Mestres e contamos muito com a participação e colaboração das famílias e nossos alunos, que são sempre presentes nas atividades escolares, nos prestando apoio quando necessário. Os verdadeiros valores precisam ser abordados e construídos, não impostos. É dos 0 a 7 anos que a personalidade das pessoas se estruturam, pois acreditamos que os valores se constroem no convívio com o outro, nas ações do dia a dia, no diálogo, na troca, no toque, no momento de ver e ouvir. Por isso, esse projeto visa
a valorização do ser humano, resgatando a importância dos valores através do lúdico, pois os mesmos devem ser ensinados e partilhados desde a educação infantil. Esta é a Escola Municipal de Educação Infantil João Franciscato. Aproxima-se para o seu desfile Escola Municipal de Educação Infantil Darcy Vargas. A Escola Municipal de Educação Infantil Darcy Vargas está situada à Rua Borges de Medeiros, número 770, no bairro do Rosário, sob direção de Márcia Denise Beck Dias e vice-direção de Daniela do Carmo Araújo Almeida. Em 15 de agosto de 1957, nossa instituição foi criada ampliando suas turmas, atendendo e educando crianças de vários níveis sociais, possibilitando à criança um ambiente favorável ao desenvolvimento integral de suas habilidades. Nesses 60 anos, a escola prima por uma educação preocupada com o cuidar e educar crianças de 1 a 6 anos de forma dinâmica, atendendo princípios de saúde, afeto, segurança, interação, alimentação, estímulo, brincadeiras e outros. A Escola Municipal de Educação Infantil Darcy Vargas possui duas turmas de berçário 2, maternais 1, maternais 2, pré-escolar A, pré-escolas B, com turmas noturno da manhã, tarde e integral, totalizando 14 turmas com 320 alunos. A instituição procura oportunizar momentos de integração família-escola através de reuniões, palestras com temas escolhidos por pais e professores e nas discussões de temas enviados pela Secretaria de Município da Educação. Escola Municipal de Educação Infantil Darcy Vargas, situada Avenida Borges de Medeiros, número 770, em Santa Maria. Aproxima-se para o seu desfile Escola Municipal de Ensino Fundamental Martinho Lutero. Localizada na Vila Jockey Clube, zona oeste da cidade, a Escola Municipal de Ensino Fundamental Martinho Lutero, nos últimos 39 anos, tem sido referência de socialização, confraternização e promoção na comunidade da Vila Jockey Clube e arredores. Sob a direção e coordenação das professoras Elizabeth Aquino, Rosa Helena Correia, Adriane Oliveira e Sandra Regina Flores, hoje conta com 17 profissionais e 3 cuidadoras para atender 220 estudantes em 2 turnos, de pré-escola ao 9º ano. A escola assume o compromisso cotidiano de contribuir para a construção de uma nova sociedade. Uma sociedade onde os valores que prevaleçam sejam os de justiça social. Defende-se uma justiça que assegure aos sujeitos o direito e o dever de intervir no sentido de que não mais ocorram formas de opressão e ou exclusão. E como objetivo fundamental, a promoção de todos os estudantes, a qualificação de suas vidas através da capacitação pessoal e da superação das mazelas impostas pelo sistema. A Escola de Ensino Fundamental Martinho Lutero conta com apoio inestimável dos membros da Associação de Pais, professores, funcionários e estudantes, e também com a atuação comprometida dos membros do Conselho Escolar e outros colaboradores voluntários. A ênfase pedagógica está focada no desenvolvimento das capacidades de leitura e interpretação da palavra e do mundo. Como instrumento pedagógico, acredita-se numa gestão atualizada, interativa e qualificada, em profissionais inclusivos, habilitados, em permanente aperfeiçoamento e que mantenham propostas interrogativas, estimuladoras e criadoras. Os temas de trabalho contemplam os interesses, necessidades e potencialidades dos estudantes. Para melhor atender os alunos, são oferecidos os programas de saúde na escola, programa SESC Sorrindo para o Futuro, programa Pró-Merenda Escolar, programa Manutenção Escolar, Núcleo de Tecnologia Educacional Municipal,
Programa de Atendimento Especializado Municipal e Programa Nacional do Livro Didático. Aproxima-se para o seu desfile, Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiro Machado. A Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiro Machado foi fundada em 1º de dezembro de 1967 pelo Decreto Municipal 0267, com o nome de Escola Municipal de Primeiro Grau junto ao Parque Pinheiro Machado, funcionando nas dependências da Capela São Gabriel, na Rua Recife, no bairro Parque Pinheiro Machado. Em 1994, a escola começa a oferecer o primeiro grau completo. No ano de 2000, passou a denominar-se Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiro Machado. A partir de 2002, a escola começou a contar com o EJA, Educação de Jovens e Adultos, com 4 etapas divididas em 5 turmas, totalizando 107 alunos. Atualmente, a escola conta com cerca de 552 alunos matriculados em 3 turnos, manhã, tarde e noite. Possui 49 professores e 4 serviços gerais, sob a direção do professor Gesiel Freire dos Santos e vice-diretora Elizabeth Regina De Marco. Atualmente, a escola desenvolve os seguintes projetos: Programa Novo Mais Educação, Projeto Sustentabilidade, Projeto Curto a Vida, não Curto Álcool, e Projeto de Leitura. Esta é a Escola Municipal de Ensino Fundamental Pinheiro Machado. Thank you.
Fundamental João da Maia Braga. A Escola Municipal de Ensino Fundamental João da Maia Braga iniciou suas atividades no dia 24 de abril de 1950, completando 67 anos em 2007. Está localizada no bairro Passo da Areia, Distrito de Pains, na BR-392, quilômetro 6, Faixa de São Pedro, em Santa Maria. Tem como diretora Nívia Terezinha Paim e vice-diretora Vanderléia Maria Vanderverde. Temos como missão promover uma educação de qualidade voltada para a emancipação do ser humano através do desenvolvimento de habilidades e competência fundamentadas no princípio pedagógico da interdisciplinaridade, otimizando o ensino voltado para o pleno exercício da cidadania através dos valores de autoestima, responsabilidade, respeito, solidariedade, cooperação, ética e paz. A escola funciona de manhã, tarde e noite, atende 367 alunos, assim distribuídos. Educação infantil, 74 alunos. Educação fundamental, 248 alunos. Educação de jovens e adultos, 45, totalizando 367 alunos. A escola conta com 38 professores, 5 funcionários e 4 monitores. Entre as atividades e projetos desenvolvidos, destacamos a educação infantil com turno integral, salas ambiente para os anos finais do ensino fundamental, salas temáticas conforme as áreas de conhecimento, tecnologia da informação e comunicação, apropriação e incorporação do processo educacional e desenvolvimento das habilidades dos alunos, projeto Novo Mais Educação, atende 80 alunos no contraturno escolar, horta escolar, vivências do conhecimento trabalhado, ação cidadã, mostra trabalhos dos alunos e participação da comunidade escolar com a exposição de produtos de artesanato. Aproxima-se o Centro de Atenção Integral à Criança e ao Adolescente, Luizinho de Grande. O Centro de Atenção Integral à Criança e ao Adolescente, Luizinho de Grande, foi criado pelo Decreto Executivo 287/95, através de um convênio firmado entre Prefeitura Municipal e Governo Federal, em 12 de julho de 1995. Foi o último CAIC a ser inaugurado no Brasil. A vinda desse projeto para Santa Maria foi intermediada pelo então deputado Nelson Marquesan. O CAIC é uma proposta nacional que busca garantir à infância e à adolescência seus direitos fundamentais de cidadania. Seu objetivo é oferecer uma educação de qualidade, atendendo a criança desde o berçário até a conclusão do ensino fundamental. O CAIC recebeu o nome de Luizinho de Grande em homenagem ao diretor-presidente do jornal A Razão, homem de múltiplas capacidades, polivalente no atendimento das questões sociais de seu tempo, empresário de visão, líder e formador de opinião. Ocupou seu espaço com invejável ousadia, sempre no limite enriquecedor da dignidade humana. Atualmente, a Escola Municipal de Ensino Fundamental, junto ao CAIC Luizinho de Grande, possui em torno de 800 alunos e está composta por ensino fundamental, que compreende do primeiro ao nono ano, a educação de jovens e adultos, atendendo em 3 turnos. Também participa do programa Novo Mais Educação, canto, iniciação ao coral, vida e saúde, grupo de terceira idade, projeto Mãos Dadas de Judô, dança, projeto Ecologia, cartografia, educação fiscal, escola Eu Sou da Paz, projeto Horta e Fala Cidadão. O Centro de Atenção Integral à Criança e Adolescente Luizinho de Grande tem como direção Maria Helena Antonello e vice-direção Malise Lourdes de Oliveira. Esse é o Centro de Atenção Integral à Criança e ao Adolescente Luizinho de Grande. CAIC foi criado pelo Decreto 287/95, através do convênio firmado entre Prefeitura e Governo Federal,
em 12 de julho de 1995. Projeto Mãozadas de Judô. Aproxima-se para o seu desfile Escola Municipal de Ensino Fundamental São Carlos. A Escola de Ensino Municipal de Ensino Fundamental São Carlos, localizada na Vila Urlândia, possui 356 alunos, 31 professores e 5 funcionários. A escola tem por diretora a professora Rosilane de Lourenço Lorenzoni, vice-diretora Maria Denise Urbaneto, coordenadoras pedagógicas Sandra Clara, Paco Pigato e Maria José Lima dos Santos Rosa. A Escola São Carlos tem por filosofia o cultivo de valores e a formação integral do educando, oportunizando-lhe a conquista da autonomia intelectual e moral e ao preparo consciente da cidadania. A escola tem como missão oportunizar condições que favoreçam a aprendizagem de todos os educandos, auxiliando cada um no desenvolvimento de suas potencialidades e na aceitação de suas limitações, respeitando desta forma as diferenças que compõem as diversas socioculturais, assim como o direito à igualdade. A escola também oferece o atendimento educacional especializado, objetivando complementar e ou suplementar a educação dos alunos incluídos com deficiência intelectual, visual, auditiva, física, transtornos globais do desenvolvimento e altas habilidades e superdotação. A escola desenvolve o projeto Jornal Escolar, projeto Rádio Escola, projeto Alunos Monitores, projeto Biblioteca, também projeto Profesp, que é em parceria com o 29º BIB, que tem por objetivo oferecer práticas esportivas educacionais, dando as condições adequadas para a realização de tais esportes, desenvolver valores sociais, contribuir com a melhoria da qualidade de vida, diminuindo assim a exposição aos riscos sociais e revelar novos talentos. Democratizar o acesso à prática e à cultura do esporte, de forma a promover o desenvolvimento integral de crianças e adolescentes e, por fim, despertar valores de civilidade, cidadania, honestidade, responsabilidade e amor à pátria. Ainda conta com o projeto Promotores da Leitura e projetos Educação Fiscal. Aproxima-se para o seu desfile a 8ª Coordenadoria Regional de Educação. Oitava Coordenadoria Regional de Educação presta sua homenagem ao 7 de setembro, aos 195 anos de independência do Brasil. Aproxima-se para o seu desfile Colégio Padre Rômulo Zanchi. O Colégio Estadual Padre Rômulo Zanchi, com sede no município de Santa Maria, situado na Rua Fontoura Ilha, número 240, no bairro João Goulart, resultou da transformação ocorrida através do decreto número 32.132, de 24 de dezembro de 1985. O Colégio Estadual Padre Rômulo Zanchi foi inaugurado em 7 de maio de 1978, com a denominação de Escola Estadual de Primeiro Grau Vila Schirmer. Em novembro de 79, a escola passou a denominar-se Escola de Primeiro Grau Padre Rômulo Zanchi. Em 1985, foi autorizada a implantação do segundo grau
E a escola passou a ser Escola Estadual de Primeiro e Segundo Graus, Padre Rômulo Zanchi, cujo funcionamento do ensino do segundo grau em março de 1986. Através de portaria, ocorreu a alteração do nome da escola de primeiro e segundo graus. Padre Rômulo Zanchi passou a denominar-se Colégio Estadual Padre Rômulo Zanchi. Atualmente, o corpo docente é constituído por 47 professores, 19 funcionários e 550 alunos. A diretora é a professora Jane Zorzi. Tem como vice-diretores de turno as professoras Maria Roseles Garcia de Lima, do turno da manhã, e Elizabeth Herman, no turno da tarde, e Luísa Regina Hessel, no turno da noite. O colégio dispõe dos seguintes serviços de apoio administrativo pedagógico: secretaria, serviços gerais, supervisão escolar, orientação educacional, biblioteca, laboratório de informática, sala de recursos especiais, além das instituições complementares, como Círculo de Pais e Mestre e Conselho Escolar. O projeto pedagógico da escola registra que o fazer pedagógico deve evidenciar as competências e habilidades no contexto histórico crítico, na qual a experiência educacional conduzirá à formação do aluno para a prática do exercício da cidadania, oferecendo-lhe meios para progredir na sociedade e em seus projetos de vida. O padre Rômulo Zanchi nasceu em 24 de março de 1908 em Silveira Martins. Sua formação oficial foi em Vale Vêneto, no ano de 1920. No ano de 1921, seguiu para São Leopoldo, onde frequentou o Seminário Imaculada Conceição e concluindo seus estudos. E no ano de 1928, foi para Roma, onde estudou teologia na Universidade Gregoriana, sendo ordenado sacerdote em 1932. Aproxima-se para o seu desfile Escola de Ensino Fundamental Joaquina Carvalho. A Escola de Ensino Fundamental Joaquina Carvalho foi fundada em 1936, fundamenta sua ação pedagógica nos princípios filosóficos e éticos do Espiritismo. Neste ano de 2017, atende 120 crianças do primeiro ao quarto ano pela parte da manhã. Temos um ensino regular com professores do município cedidos através de um convênio com a Prefeitura Municipal. A escola trabalha neste ano com o tema Gentileza Construindo Pontes para um Novo Mundo. À tarde, o Departamento de Assistência e Promoção Social desenvolve projetos com o Lar Encanto, Educação como Ferramenta de Inclusão Social, Projetando a Cidadania Fase 4, Música e Cidadania e Valorização da Vida. A educação é vista como um processo de formação contínua e permanente em todas as atividades pedagógicas, administrativas e de assistência social, estabelecendo uma instrução de grande importância ao conhecimento. A educação deve ser um instrumento de conscientização e o caminho para a construção de uma sociedade mais justa, onde estará formando sujeitos autônomos, com criticidade frente às desigualdades sociais, num processo coletivo e significativo para seu crescimento, prevalecendo um sentimento de afetividade e integração à luz do Evangelho de Jesus. A escola é mantida pela Sociedade Espírita Estudo e Caridade Lar de Joaquina, fundada em 1927, que dedica-se desde 1932 à acolhida de crianças, oferecendo a elas o conforto e o carinho de um lar. É com muito orgulho que a Escola de Ensino Fundamental Joaquina Carvalho tem a honra de homenagear a Secretaria Lar de Joaquina pelos seus 90 anos e ao trabalho que realiza com as crianças em situação de vulnerabilidade social. Aproxima-se para o seu desfile Instituto São José. O Instituto São José é uma instituição educacional cristã católica de caráter civil,
de estatuto próprio vinculado à mantenedora Mitra Arquidiocesana de Santa Maria, cujo arcebispo metropolitano é Dom Hélio Delar Ruberti. Destaca-se tanto pelo perfil religioso quanto social. General, comparado ao desfile do ano passado, acredito que essa edição teve uma participação de mais entidades. Foi também um desfile mais longo. Nós contamos com uma, principalmente no início até o meio do evento, com uma boa participação popular prestigiando o evento. Na sua opinião, o senhor acredita que momentos de crise, como o Brasil vive hoje, né, na questão política e em outras questões, esses momentos reforçam na população esse sentido mais de patriotismo? Olha, as demonstrações de civismo e patriotismo não necessitam de circunstâncias de crise para que elas ocorram, né? É interessante, importante que nós mantenhamos a confiança, a fé, e continuemos a acreditar na nossa pátria, né? Pátria que já exigiu de nossos antepassados atos de heroísmo, de coragem, de perseverança, e que nós devemos manter. Então, é logicamente que em situações como as que nós estamos vivendo, é possível que exija, então, que demande um pouco mais a presença da população, incentivando a busca de soluções e demonstrando que continua a população acreditando em nosso país. Em 2022, né, o Exército vai comemorar o bicentenário de independência do país, do Brasil. Já tem algo, eu sei que falta ainda um tempo, mas também não falta tanto assim. O Exército já está preparando alguma coisa especial para marcar essa data tão importante? Aqui na nossa área ainda não temos uma programação definida, mas certamente nos mais altos escalões da Força já estão visualizando demonstrações ainda de maior repercussão, de maior visibilidade, para comemorar uma efeméride tão importante quanto o bicentenário da nossa independência. Temos certeza que em Brasília, nos mais altos escalões, já estão planejando essa grande festa que certamente vai ocorrer no ano de 2022. Prefeito, qual a avaliação do desfile? Para nós é um orgulho muito grande o primeiro ano do nosso governo, na maneira colaborativa que a Prefeitura contribuiu com o Exército, com a Força Aérea Brasileira, que hoje é chamada nossa Ala 4, onde nós conseguimos mais do que dar uma demonstração de amor à pátria, de dizer que no nosso hino brasileiro, no hino nacional, é o único país do mundo que durante 4 vezes cita a nossa pátria amada, a expressão pátria amada. E para nós é um grande simbolismo concretizado, ser o maior desfile da história de Santa Maria, foi o que ocorreu hoje. Mais de 1.000 pessoas, mais de 1.000 alunos da rede municipal. Isso é um significado muito importante para nós. São essas crianças que a gente está trazendo de volta para o nosso desfile. O ano que vem, além de trazer mais crianças, nós vamos fazer um trabalho antecipado. Nós vamos largar nas escolas, estou avisando com exclusividade para vocês, as bandeirinhas. Vamos levar nas escolas bandeirinhas, vamos distribuir bandeirinhas aqui na nossa avenida para demonstrar que o nosso amor, o nosso Brasil é verde e amarelo. Em algum momento, em momento eleitoral, até tentar nos dividir, mas ninguém vai nos dividir. O Brasil é verde e amarelo, o Brasil é essa pátria maravilhosa que todos nós amamos. O Brasil é o Rio Grande do Sul, o Brasil é Santa Maria. E é isso que nós vamos aqui dizer. Muito obrigado por todas as pessoas que vieram aqui e aquelas que não puderam estar aqui, com absoluta certeza vão assistir uma boa parte do nosso desfile na nossa TV Câmara. Um grande abraço para todos vocês e, mais uma vez, muito obrigado pelo carinho, pelo amor e por essa demonstração de patriotismo que a gente destacou e personificou aqui na nossa pátria amada, na nossa Avenida Medianeira. Prefeito, antes de encerrar, queria saber, na sua opinião, o senhor falou agora da juventude, das crianças, né? Qual a importância, na sua opinião, de atividades como esta, né, que reforçam o patriotismo, principalmente nas crianças e nos adolescentes de Santa Maria? Eu estudei na escola municipal Nossa Senhora do Perpétuo Socorro. Lá eu tinha a disciplina de USPB. E eu me lembro o quanto a gente se preparava para o nosso desfile. E eu falava ainda com o nosso bamba branco, com a calça de tergal azul marinho e com a camisa branca para poder estar preparado e vir para o nosso desfile. Era um amor fazer aquilo. E a gente foi ao longo do tempo perdendo isso. Portanto, a gente está querendo resgatar isso.
E aqui que eu digo, vir para a avenida não é dizer que nós temos que estar fazendo milhares e milhares de coisas. Não, vir para aqui, a gente vê esse amor, esse desfile. Veja quantos carros participaram, quantas motos. Esse pessoal das motos faz um trabalho solidário. Eles levam alimentos nas trilhas onde casa não tem água nem luz nas casas. Por isso é importante que as nossas crianças vejam tudo isso. Vejam as nossas empresas aqui e principalmente ver essa potência que é o nosso exército brasileiro, que está lá em momentos mais difíceis, está nos ajudando, nos protegendo e nos defendendo. Muito obrigado, prefeito. Teve a Câmara na cobertura do desfile cívico de 7 de setembro de 2017. Um grande abraço para todos nós. Obrigado.